Not in another moment. Papi, eu devo me dar um jeito. É que me estamos no devo. Só um pouco, não é essa coisa? Não, opa, só rouba a gente não faz. Não, só rouba a gente é meio aposto. Não tem respeito. Está passando. Olha que está mal, está mal. Não, está subindo para comer. Espera aí, e agora é isso que está mal. Thank you.
Rui está a ser filmado. Thank you.
direita. Ela vai empurrar o tecido para frente. Se você vai sem, não? Mete em cima do Você que tem lá aí? Thank you.
Olha, vamos botar aqui.